perdeu. Ó, deita no chão. Fica aí. Entra, beijo. Fica no chão, hein. Pode ficar aí, hein. Se levantar, vai tomar, hein. Mão na cabeça. Isso aí. Entra, porra. Ô, beijo. Caralho. Ô, beiçudo! Tá sozinho, irmão? Tá sozinho? Tranquilo, continua assim. Se levantar, continua assim. Entra aí, pô, arruma essa porra. Eu tô aqui, caralho. Aí, isso aí, tá tranquilo. Já é. Show, esse aí que pulou. Vai na outra aqui, do lado, pula aí, vem daí, irmão. Jack tá ali, calma. Onde é que tá lá atrás? Pô, pulou. Ele veio daí, o Jack não veio, não tá aí. Pula aí. Porra. Ele veio daí, irmão. Vê essa casa aí, mano. Porra, não larga essa porra no chão, não, cara. Meu irmão, tem mais um, hein. Não é que eu tô vendo dois, hein. Deixa eu, só guardar ela fora, por favor. Vem cá. Tá com o documento aí? Tá com o documento dele? Não, tô com o meu, mas vai tá trazendo o dele. Não, só pega o documento dele e traz, por favor. Só isso. Por favor, guarda na fora. Por quê? Os caras podem vir aqui pra dar tiro na gente e acertar. Olha só, ele tá preso, só precisa o documento dele. Mas não foi só minha tia, mãe. Só tranquilo. Mas fala para o tumultuado. Minha mãe tá aqui, cara. Mas não, tem que trazer um advogado pra ele, não mãe, não. Ele tá preso. Só um documento só pro meu só. Ele tá preso. Não é mãe, não. Ele tá precisando agora de advogado. Vocês estão vendo? Mãe, tem que precisar botar a sua. Ele precisa de advogado. Não precisa da mãe, não. Só precisa do documento dele pra levar pra delegacia, acabou. Só isso, ele tá preso. Se não tiver... Qual o teu nome? Eu sou vapor, só da boca mesmo. Você tá com a pistola? Tá. A pistola tava comigo, a mochila preta. Assumo que tava comigo mesmo. Isso aqui é tudo meu. Tá aqui no chão aqui e uma pistola. E a mochila preta ali. Tá brincando com essa porra, irmão. Ei. Qual é o teu nome? Meu nome é Cássio. Cássio o quê? Cássio Coimbra Vieira. Qual é a tua função aqui? Só radinho da boca. O que aconteceu com o Dudu, não foi? Que tu falou? Tem escadinha quanto o Dudu. Entendeu? Tem gente não. Hoje você já podia estar riado ali, certo? Tô falando besteira pra você. Isso aqui já é a segunda chance. Então, mano, o bagulho aqui, vocês acham que estão perdendo, não, mano. Uhum. O bagulho aqui, mais pra frente, se vocês parar pra pensar direitinho,
vai ver que de repente é uma oportunidade que Deus está dando na vida de vocês. É um livramento para vocês. Certo, então, parceiro, é só não ter sacanagem. Cada qual com o seu porte, cada qual com a sua mochila. Certo? Vamos mancar o bagulho de vocês, bagulho de homem, sem esculacho. Mais pra frente, quando sair, sair a liberdade de vocês, aí vocês pensam na vida de vocês. Vocês querem continuar na sacanagem ou se vocês querem mudar de vida. É porque vocês vão ver agora que só quem vai visitar vocês é a família. Porque, olha só, vocês vão ver a porrada de amigo que vocês tinham aí, infelizmente. Pode até mandar um dinheiro pra ajudar vocês. Pode mandar um dinheiro pra ajudar a família, caralho, não, mas quem vai estar no sofrimento é vocês e quem vai estar no sofrimento é a família que vai acompanhar, certo? Então pensa nisso, pensa nisso. Bora, a cantinho aqui, ó. Cantinho, cantinho. Um atrás do outro. Aí, papel, chegou? Não, ajuda aqui a levar. Vem, papel. Vem. Toma aí pro. Bora, um do lado do outro aqui, um atrás do outro aí. Bora. Para aí. Vamos lá. Vai, vai o menor primeiro, vai lá, menor. Não. Vai na delegacia, mano. Aqui não tem como. Vou ligar os açúcar pra vocês aí. Dá uma disciplina aí pra ficar tranquilo. O documento já. O documento dele tá comigo. O Cássio não tem. Já tá aqui, já me deram aqui já. Já me deram. Irmão? Irmão mora onde? Mano, olha só, pede. Pede alguém pra ir lá. Aí, tem como tu pegar meu documento aí com meu irmão, não? Ou então manda levar pra delegacia. Tá 3 meses. Aí, pega aí meu documento aí com meu irmão. Vai, lá, fecha aí. 27.